Oi, gente, boa noite, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Hoje nós estamos assim, gente, ó, com esse céu lindo e maravilhoso. Agora são 5h59 da tarde, iniciando a noite, gente. E ó, é nessa beleza, desse lado aqui, ó, bem mais escuro, que a gente vai acender aqui, pessoal, a fogueira de Santo Antônio. Hoje a gente comemora, então são 3 fogueiras a comemorar no mês de junho. Santo Antônio dia 12, 23 São João e 27 São Pedro. Então vamos dar início aqui ao acendimento da primeira fogueira, que vem na chama aqui de Santo Antônio, a chama do amor, o amor fraterno, o amor amigo, a chama do amor em si, né, gente, no coração de todos nós. Simbora acender a fogueira. Tira o frasco de perto. Então aí acendemos a chama de Santo Antônio. Que essa chama esteja presente, gente, no nosso coração, levando mais amor ao próximo, à família, aos amigos. Mas não dói não. Não, e aqui as crianças ó, já estão na animação, ó. Joga no chão, mamãe, ver o chão. Aí, pessoal, eu compro só coisas que não compro bomba, não. Eu compro só essas brincadeirinhas que são inofensivas para criança, sabe? Que eu tenho muito medo. E aí, tá divertido? Tá muito. Gente, olha que a gente tem. Traga pra cá, meu amor. Por aqui, ó. Gente, olha. Pega uma. Pega uma. Pega uma. Olha, Não, gente, peraí. isso aqui é tudo bombinha. Estrelinha. Estrelinha. Cadê essa estrelinha? Estrelinha? Estrelinha não, José, borboletinha. Borboleta. Borboleta? Tem essas. Cadê? Tem essas. Daí. Que é o chumbinho, Os gente, que não corre risco de tem ter machucado, né, ó. E tem esses. Esse aqui é o quê? Mamãe vê? Mostra. Eita, e o outro? Pronto. Mamãe compra só assim, né? Mamãe tem medo de vocês se machucarem. Mamãe. A gente não compra bomba alta, só leve. É só ler. Como ele vai acender. Aí ele nos dá. Chega, pai. Pode ela voar. Mas não disse que voar. Mas eu não fiz as fotos. Olha, essa foi direito, viu? Ela no chão. Ela no fundo. Vê. E como a gente cria cachorro, gente, a gente não compra bombinha barulhenta também. Além da segurança das crianças, também tem a proteção dos bichinhos, né? Então a gente compra só essas coisinhas de barulho pequeno. Por aqui, ó, a fogueira. Então, pessoal, é com essa chama maravilhosa que eu me despeço de vocês. Esse foi o trabalho de hoje. Espero que vocês tenham gostado, compartilhando aqui com vocês esse momento. Então, agora a gente vai ficar aqui em família, sentado, curtindo aqui a fogueira, nesse climão aqui maravilhoso, olha. Um ventinho frio, uma brisa suave e a fogueirinha aqui. Simplesmente maravilhoso, pessoal. Então, um beijo, um abraço no coração de cada um de vocês.